096. Me alerte a 2 milhas dessa interceptação. Sim, senhor. Virar a Boreste em 096. Virar a Boreste 096, sim, senhor. Reportou 2 milhas da interceptação, senhor. Senhor Watson, desacelerar para o sonar. 22 nós. 22 nós, sim, senhor. Seguir velocidade padrão, 22 nós. Vamos lá, pessoal. Estamos na velocidade do sonar. Contato em marcação 091, alcance indefinido. Coloque no aquecedor. Senhor, mensagem do almirantado. Contato em marcação 091, alcance desconhecido, senhor. O que está ouvindo? Contato em marcação 091. Ele virou. Parece que está fugindo de nós, senhor. Barulho de hélice. Contato bem à frente. Alcance em 1 milha, ainda sem som de hélice. Virar a bomborda em 091. Virar a bomborda em 091, sim, senhor. Contato perdido. Sonar reporta contato perdido, senhor. Sonar, procure a frente 30 graus, bomborda Boreste. Sonar, procurando a frente 30 graus, bomborda Boreste. Estável em 091, senhor. Muito bem. Contato em marcação 066. Contato em marcação 066. Alcance indefinido, senhor. Leme ao máximo para bombordas. Aliviar o leme. Aliviando a curva, sim, senhor. Quebre a guinada. Sim, senhor. Mantendo o curso. Marcações em relação ao navio. Todas as estações, passa disso. Reportar marcação em manter relação o curso. Mantendo o curso, sim, senhor. Efeito hidrofone, rotações lentas. Parecem 60 RPM. Efeito hidrofone, rotações lentas. Parece 60 RPM, senhor. Alcance em 0,5 milha. Alcance em 0,5 milha, senhor. Marcação. Sonar, passa disso. Marcação. Marcação Boreste 01. Marcação Boreste 01. Efeito lentas, hidrofone, senhor. Velocidades lentas, senhor. Atenção, timoneiro. Manobras rápidas. Sim, senhor. Contato a bombordo, marcação 015. Alcance 0,5 milha. Sonar, reporta contato a bombordo, marcação 015. Alcance 0,5 milha. Leme a bombordo. Leme a bombordo, sim, senhor. Aliviar o leme. Aliviando o leme, sim, senhor. Agora bom bordo, marcação 012, alcance 0,49 milhas se aproximando. Sonar, passa disso, repita. A bom bordo, marcação 012, alcance 0,49 milhas se aproximando. A bom bordo, marcação 012, alcance 0,49 milhas se aproximando. Vai fazer isso de novo? Não, senhor. Se fizer, será dispensado. Sim, senhor. Contato, marcação 006. Sonar, reporta contato, marcação 006, alcance 0,44 milhas, senhor. Senhor, ele está virando para bombordo. Leme a Boreste.